Tampas de garrafas, potes e vasos com água parada. Até o menor dos recipientes pode se tornar um criadouro para as larvas do mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya. As altas temperaturas são propícias para a proliferação do Aedes aegypti, que já está presente em mais de 90% dos municípios gaúchos. Nos primeiros 45 dias do ano, já são mais de 130 casos de dengue confirmados aqui no estado. Encantado, Porto Alegre e Erechim lideram os números de notificações da doença. Outros 349 casos estão sob investigação das autoridades de saúde. A gente já vem vindo com um crescimento, né, de número de casos desde 2021. O Brasil todo cresceu com esse número de casos. E 2022, o Rio Grande do Sul seguiu essa tendência com o maior número de casos na nossa série histórica. A gente observou no ano de 2022 que a gente não tem mais meses definidos para aqueles casos de dengue. Então, a gente teve dengue durante o ano todo, inclusive no período do nosso maior frio, né, do nosso inverno. A gente teve casos de dengue no Rio Grande do Sul. Para fortalecer as ações de combate à dengue, zika e chikungunya, o governo gaúcho anunciou um repasse de 5,5 milhões de reais para os municípios que apresentarem planos de qualificação do diagnóstico da doença e atendimento à população. Mais de 400 cidades já enviaram os projetos. Muitos municípios reclamavam, por exemplo, das dificuldades de ter uma cadeira de hidratação, insumos específicos para cuidar de hidratação, que é muito importante para a dengue. Enfim, várias questões que nos foram trazidas nas capacitações. Então, essa decisão do Estado, ela vem de ouvir os municípios num canal próprio que temos aí quinzenal sobre a pauta da dengue, junto com as nossas equipes municipais, secretários, onde discutimos a condição da dengue do estado rigorosamente aí para fazer ações que façam efeito. Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos, é a quinta cidade com maior incidência de dengue. São 27 notificações, mas apenas um caso confirmado. Para evitar o contágio desenfreado, o município realiza pulverizações de inseticida em diversos pontos para matar possíveis focos do mosquito. Para manter o Aedes aegypti longe de casa, hábitos simples podem fazer toda a diferença, como manter calhas limpas, lixeiras fechadas e higienizar ralos com água sanitária. A população precisa fazer a parte básica, né? Não deixar água acumulada dentro das suas residências, não deixar vasos de flores, não deixar tampinhas de garrafa, as próprias garrafas, onde possa ter água acumulada, pode ser um criador de um mosquito. Se a gente tem criador de mosquito, a gente pode ter uma pessoa doente, ou dentro da nossa casa, ou próximo à nossa casa, nosso parente, nosso vizinho, nosso amigo.